As marcas da adolescência dos anos 90 e 2000. Company, Braceleto, Capricho, Orkut, Nintendo, Panini, Negresco, MTV, Melissa, Fotolog, Jovem Pan, Oi 31 Anos, Ice Kiss, Revista Querida, Axe Chocolate, Transamérica, IEP, Hang Loose, PlayStation, Passatempo, Carreteiro, Bolzano, Seaway, Rider, Play Center, Domingo Legal, Passe Fácil, Malhação, Ball, Pacalolo, Playboy, Mormai, Camisinha do Posto de Saúde, Mirk, Rainha System, Bad Boy, MSN, Cine Privé, Opanca, Tilibra, Bate Papo UOL, Clique Está e Cigarro Derby.